Corinthians em campo. No ataque, Jorginho, Everton, Edmar e João Paulo. A cena lembra o irresistível Corinthians do segundo turno do Campeonato Paulista. O time no ataque, em busca de gols. A lembrança era boa, a realidade outra. O Corinthians pressionou, mas teve contra si um adversário eficiente na marcação e com um excelente goleiro. O time perdeu gols, é verdade. Mas por outras vezes, o Goiás não deixou por menos. De volta, ele arriscou de longe, Valdir bateu e saiu jogando. No segundo tempo, a lembrança já era ruim e a realidade cruel. O Corinthians parecia mais o time do primeiro turno do Campeonato Paulista. E o passe errado do Birubiru. As chances eram perdidas em lances incríveis. Passa o pé esquerdo na bola, desvio de Eduardo para fora. Perspectiva do Jorginho. Cruzamento perigoso de Ivaraí. Outro lançamento, Jorginho para Edmar. Dominou, aí pintou Eduardo. Espetacular o goleirão. E o Goiás contra-atacava. Aí morava o perigo. O Corinthians é um time que não suporta essa jogada. Sempre cede, e cedeu neste lance. Depois do cruzamento da direita, Marquinhos ajeitou e Fagundes completou para o gol. Goiás 1 a 0. Do Goiás, no contra-ataque, rápido. Eu tive a felicidade de acompanhar o lance. O jogo e o equilíbrio emocional. O chute do Jorginho, ele agrediu, tem que ser expulso. O desespero, o controle perdido. De novo a falta e a expulsão do Jorginho. A síntese do desespero do Corinthians, na expressão, na atitude, ele agora agride outro jogador do Goiás. Jorginho, você perdeu a cabeça naquele lance? Não, eu fiquei...